dava comida pra me levar pro mar, garrafa de café, tem que ter o café, porque a gente pesca à noite, ia pro meu barco, meu parceiro de pescaria, ligava meu motorzinho, ia pro mar, largava minha rede, tinha noite que eu olhava as estrelas. Desculpa. Então, eu adorava aquilo, aquela vida. Eu pegava, largava a rede, encontrava com os amigos no mar. Não tinha morte, não tinha perseguição. A gente se juntava um barco com o outro. Aí, tem café aí, tem um cigarro. A gente fumava. O que é que tu pescou? Aí pegava o peixe, aí botava no meu barco. O dia claro, o dia escurecendo, aquele sol se pondo indo pro mar. Coisa mais linda do mundo. Você sabia o peixe que tinha pela nada, pela rebojada. Olhava pro mar, não precisa de ter tempo. Você sabia se ia ter chuva, se ia ter sol. Só você viu a garça, o colherê, se ele pousava nas pedras, vai ter chuva. Se ele vai pro mangue, o tempo é bom. Isso é pesca artesanal. Então eu ia, a maior felicidade. Esperava aquele ar puro, dormia no meu barco pescando. Aí de madrugada colhia aqueles peixes. Às vezes não tinha peixe, mas não tinha problema, faz parte. Também tem um dia do mar, né? A gente colhia, vendia meu peixe de manhã, cedo, amanhecendo o dia, ver aquele dia clarear, aquele ar puro, pé molhado na água até aqui. Pegava minha caixa, vendia, tirava água do meu barco, pegava aquele dinheirinho, pegava a bicicleta, aí ia pra casa. Comprava o pão, o leite, café. Era feliz. Mas muita sacanagem. Não pode ficar claro, gente. Eu não escolhi estar nessa situação. Me vi nessa situação. A gente não pode ficar calado. A esposa chegava, fazia aquele café, eu trazia o pão quente, botava manteiga. Aí eu tirava um pouco de cochilo, via meu jornal. Pra tu ver, chegava tão cedo, dava pra ver o Bom Dia Rio. Chegava 7 horas da manhã em casa, 6 horas. Já com dinheiro. Aí ela ia fazer a compra, beijava meu filho, ele ia pro colégio, ia pra dentro de casa, conversava um pouco com ela, aí almoçava, comia aquela comidinha boa, e depois no mesmo dia de novo pro mar, mas era muito bom. Nos domingos a gente tira folga, na Baía de Guanabara tirávamos, agora não tem peixe, ninguém tira folga mais domingo nem segunda, era 2 dias de folga. Se pesca até sábado. Agora não tem como. E agora minha vida agora? Né, ultimamente, não podendo pescar, sou proibido de ir pro mar, porque não existe escolta no mar. A polícia não pode entrar com fuzil, essa metralhadora toda no mar. Sai de manhã, o policial vai, olha na esquina, o outro olha na outra, engatilha as armas. Tu escuta a noite toda o rádio falando. Atenção, atenção, próxima casa do pescador, meu nome no rádio da polícia é pescador, codinome, área 34, próxima casa do pescador, esposa triste, chorando, ela disse pra mim que eu vou morrer se assassinado, ela falou pra mim que ia separar de mim várias vezes, vou divorciar, vou no cartório, vou no juiz. Não quero ver você morrendo, não. Não quero que você morra do meu lado, não. Aí, com muita dificuldade, muita pressão minha, eu disse pra ela assim, mas eu morri por uma coisa boa, né? Eu escolhi uma vida de viver por nada ou morrer por alguma coisa. Eu escolhi morrer por alguma coisa. Eu vi muito companheiro morte. Sou 7. 2 desaparecidos, 5 mortes. Eu vi 2 morrer na minha frente. Eu levei tiro, fui ameaçado. Então, não dá pra voltar mais. Eu sei o dia que eu vou morrer. Eu sei que eu vou morrer, só não sei o dia que eu vou morrer. Porque eu vou continuar. Eu vou voltar pra Magé. Eu tô lutando ainda aqui, onde que eu tô.
Mas vamos deixar alguma coisa. Já deixamos. Esses companheiros que estão mortos, eu estou mais lutando mais em memória dos meus companheiros. Eles não podem ter morrido em vão. Eles não podem ter morrido em vão. E minha esposa falou isso para mim. Eu vou separar porque eu... Hoje ela é uma mulher triste. Ela viveu saindo, ela viu falando, ela sorri, mas ela fica triste. Toma remédio, passou de depressão, ficou internada. Eu tenho insônia. A minha insônia é de tiro que eu tomei, da coluna que eu fraturei por causa do atropelamento. E a gente vive da melhor maneira possível, não pondo em risco a vida das nossas crianças, mas... E isso... E lembrando que lá, nesse momento agora, indo pro mar, eles estão esperando que a gente faça alguma coisa. Eles estão falando lá, o Alexandre tá brigando. Aqueles homens que estão lá agora servindo cigarro, que vai escurecer, estão largando o rei, estão falando, o Alexandre tá lutando. Ainda tem alguma pesca ainda, pode se dar pela luta desses homens e mulheres do mar que estão lá, lutando lá em Magé, estão militando em São Gonçalo, são nossos diretores, nossos associados. Hoje me ligou um diretor hoje, fiscalizando hoje, ele foi fiscalizar a boca do rio, que viu uma plataforma lá próxima, uma balsa. Então, eles estão lutando sem escolta. Eu já tive escolta. Então, por isso. Então, antes é isso, eu sinto saudade. Mas nunca mais vai voltar o mesmo. Eu espero, eu já sei que essa luta deu em alguma coisa, mas eu espero que dê mais. Para terminar, eu penso o seguinte, a luta da Omar é para preservar essa identidade, preservar nossa história, preservar a vida da Baía de Guanabara. Mas, mais do que tudo, a luta da Omar, a gente sabe que tirar a Petrobras, a gente não vai tirar da Baía de Guanabara, não. Mas a gente pode parar ela, do jeito que está. É ainda dar um final digno para essa categoria. Eu acredito que tem 9 mil famílias ainda que dependem de nós. Só que representamos são mais de 4 mil. É dar um final digno para esses homens que estão com a pele queimada do sol, cabelo branco do sol, que não querem parar de pescar, que os seus bisavós, seus avós fizeram isso, que isso depende de nós. Tem uma frase que eu falo naquele primeiro vídeo, o Chico Serrote, a filha dele foi no Facebook por causa de mim. Ele falou, minha filha, faz no Facebook, ele tem 90 anos. Na pesca de remo. Eu estava num protesto em 2009, o maior cerco de pescadores em um duto da Petrobras da história do Brasil, é matéria de jornal, foi feito pela Omar. Nós sofremos um ataque de um helicóptero, tínhamos perdido o Paulo foi morto. Aí nós sofremos um ataque, helicóptero da polícia, lancha, atiraram nossos barcos, metralharam meu barco, metralharam o barco dos amigos, a gente colamos. Ele sentou e falou, meu filho, não desiste não. Não desiste não da gente não. Não vai embora não, porque eu ia embora sempre, eu levava tiro. O governo me levava, depois eu voltava. Não faz seu Chico, o que a gente vai fazer, seu Chico? Então, tá muito difícil, Chico. Mataram o Paulo, levei mais uns tiros, me atacaram aqui na praia, eu tinha sofrido um atentado no meu barco. Ele falou, meu presidente, e você aí? Você bota a cara, você que é o... Você é nosso líder aí. Seu Diego, então vamos... Aí eu falo a frase que ele falou no vídeo. O que a gente vai fazer, seu Chico? A gente vai... A gente tem que lutar mesmo. Ele falou, Alexandre, ou a gente... Pega nosso... Se você for embora, a gente vai pegar nossos barcos, vai quebrar. Vai fazer uma fogueira praia. Seu Chico, eu vou lutar. Aí prometi a ele. Ele tá vivo lá, seu Chico. Vamos embora, não. A gente ia fechar o mar e a gente ia embora. Já tinha perdido 2 companheiros, já. Tava muito triste. Quando a gente enterra um companheiro, carregar o caixão, sabendo que ele levou tiro. Nosso companheiro todo amassado, tiro na cabeça. Muito triste. Sabia que foi culpa nossa, culpa da nossa luta. A gente só denunciou que estava errado, gente. Queria ter minha vida de volta. Mas não vai dar não. Essa é a vida. Desculpa. Essa é a vida que eu escolhi pra mim. Que eu fui escolhido, né? Aí eu digo, sofri dos atentados. Aí uma pessoa, inclusive que se diz ateu,
um amigo meu, ele falou o seguinte: Alexandre, você sofreu dos atentados, não foi à toa. Alguém muito poderoso está mantendo você vivo. Continua. Eu estou continuando. Vou continuar até o final. Aí, mas se eu morrer, vai ficar outro. Existe agora, mapeado por mim, que está aqui, não está em nome. Existem mais de 50 homens e mulheres numa liderando agora a luta na Baía de Guanabara. Sementinho. Não, eu vou morrer, eu sou símbolo só. Isto. Tem mais gente mais importante para lutar um mar do que eu ali na Baía de Guanabara. Sou só um símbolo. Mas é isso. Você quer que eu fale das mortes, dos atentados, como é que se deu?